filmando por baixo. Pessoal, enquanto caminhava, encontrei um trem, uma composição ferroviária e aproveitei para filmar e colocar junto com esse vídeo. Pessoal, coloquei uma câmera para filmar ali por debaixo o trem. O duro que não tô vendo a câmera, viu? Acho que roubaram, hein? O trem agora está correndo mais. Ah! E ali está a câmera filmando por baixo.